Preciosa e Luna são irmãs, filhas do mesmo pai. Mas elas não sabem disso. Uma irmã? Bastarda. Não pode ser verdade. E desde que se conheceram, uma não vai com a cara da outra. Não. Aquela é a perua? Aquela ali é a selvagem? César Montebello deixou pistas sobre um tesouro para as duas dividirem entre si. Só que Preciosa quer o tesouro todo pra ela. Jamais vou dividir qualquer coisa com a filha de uma aventura. Enquanto a única pista que Luna quer é sobre a mãe. Onde ela foi parar? Maria Navalha, eu me lembro desse nome. Eu nunca vou deixar de procurar minha mãe. Em agosto, para tudo. Vai começar o Fuzuê, a sua nova novela das 7.